Daí eu vou te chamar no doutor Teixeira, porque eu quero que ele veja e me fale se precisa fazer urgente ou não. Se ele fala que precisa fazer urgente, eu vou tentar fazer com ele. Mas como é que vai me cobrar? Mas o médico quase aqui. O doutor Teixeira não trabalha no médico. Talvez ele pague o hospital, essas coisas, mas médico também.